Olá, meus irmãos, espero que vocês estejam todos bem, graças do nosso Deus Salvador. Eu sou Alex Quezada, sou membro da Igreja Adventista e do São Manuel, na cidade de Americana, em São Paulo. Essa semana nós estamos iniciando o estudo do trimestre. O estudo que nós vamos fazer aqui é o estudo da Escola Sabatina. Neste trimestre estaremos estudando o livro de Gênesis. Então, se você ainda não tem o livro de Gênesis, você pode adquirir a Escola Sabatina deste trimestre na Casa Publicadora Brasileira, ou até mesmo a versão gratuita digital na Casa Publicadora Brasileira também, no Mais CPB. Você pode verificar aqui o link para que você possa acessar e ter acesso a esse material maravilhoso. Como eu já disse, vamos estudar nesse trimestre o livro de Gênesis. Foi escrito por Moisés. Moisés escreveu Gênesis e você não pode perder nenhuma lição. Essa lição está ótima. Vamos estudar sobre a criação, a queda, o legado de Caim, o dilúvio. Estudaremos também sobre as nações e Babel. Estudaremos sobre as alianças e as promessas feitas a Abraão, Jacó e José, príncipe do Egito. Estarei com vocês aqui durante esta semana falando sobre a criação. Em Gênesis 1 e 2, temos lições muito importantes sobre Deus e a humanidade. Refletiremos sobre o profundo significado do sábado e ficaremos fascinados com o propósito da árvore do conhecimento do bem e do mal e sua conexão com a árvore da vida. No primeiro versículo da Bíblia, nós temos: no princípio, criou Deus os céus e a terra. No princípio, todas as coisas foram feitas. Tudo que não existia foi criado, passou a existir, desde as galáxias até o DNA meticuloso, DNA trançado miraculosamente na célula de ondas quânticas. Deus criou e sustenta tudo isso. Como eu disse, a lição deste trimestre está imperdível. Vamos orar? Amado Pai, Deus Criador, somos gratos a Ti por estarmos aqui mais uma vez, podermos estudar a Sua Palavra. Pedimos a Sua bênção para que possamos ter toda uma disciplina de estudarmos diariamente a Sua Palavra, os Seus ensinamentos. Peço que nos acompanhe durante toda a lição dessa semana, durante toda a lição deste trimestre. Agradecemos e oramos em nome de Seu Filho, Jesus. Amém. Nos vemos amanhã.